Carreguei 20 frangos aqui nas caixas e vou entregar esses frangos agora com um comprador que tem aqui na minha cidade. Ele tem um mercado na feira municipal e eu entrego os frangos vivos para ele. Para mim é muito mais fácil do que eu ter que abater o frango aqui, ter que vender o frango da bandejinha. É um trabalho a mais, agrega valor com certeza você abater o frango e vender esse frango batido. Mas na escassez de mão de obra igual nós estamos, eu prefiro vender o frango desse jeito aqui. E por quanto estou vendendo o frango aqui desse jeito, no pé, frango com mais ou menos 2,2 kg, hoje, R$25 um frango desse. Pessoal, infelizmente os produtos da roça hoje não estão tendo valor como antigamente. Não estou entrando no mérito de política, no mérito de governo. Quem quiser falar que isso é culpa do governo, fala. Quem quiser falar que não é culpa do governo, também pode falar. Vocês podem ficar à vontade para vocês discutirem aí nos comentários e vocês colocar a culpa em quem vocês quiserem, certo? Eu não vou entrar nesse mérito. Eu vou entrar no mérito da questão da criação do frango caipira e da sua lucratividade nos tempos atuais. Então, ó, cada frango desse aqui me deu um lucro de R$5. R$5. Então, se eu vendia a 25, eu estou ganhando R$5 por cabeça por cada frango desse aqui que eu estou vendendo. Lembrando que esses aqui são os últimos. Eu já vendi quase todos. Não sei se vocês viram aí no galpão. Se vocês não viram, eu posso mostrar de novo. O galpão está vazio de frango. Ó, tem esses pintinhos caipira que estão misturados. E tem algumas franguinhas aqui, como aquela ali, que está ali perto do comedouro, que eu vou deixar aqui para ficar aqui no sítio, para eu poder tirar essa genética aqui, quem sabe, né? Deixa ela para ver o que acontece, se ela vai botar, se elas não vão botar, se são boas de postura, se não são boas de postura. Essas linhagens aqui são duas. É a Paraíso Pedrejo e o Pescoço Pelado Colorido da família Bianchi, lá de São Paulo. Então vou ficar com esses animais aqui para ver o que eles rendem aí depois da fase adulta deles, depois que começa a entrar na fase reprodutiva. Mas enfim, estava voltando aqui para falar com vocês sobre a lucratividade do frango. Eu tive R$5 de lucro por cabeça, tirando aí a compra do pintinho, tirando aí o medicamento que eu gastei, energia elétrica, tirando ração, tirando todos os custos, gasolina que eu gastei para vir aqui, o meu trabalho, tudo, eu tive um lucro de R$5 por cabeça. É um lucro bom? Pessoal, olha só, é lógico que a gente sempre quer mais, né? A gente sempre quer mais, a gente sempre quer ter R$15 por cabeça. Conforme eu falei para vocês nos vídeos passados, que a projeção que eu teria era de ter um lucro de R$15 por cabeça. Mas isso foi há 2, 3 meses atrás. Agora, infelizmente, não está assim, tá? Eu não sei o que aconteceu. O dinheiro do povo sumiu. O pessoal está sem dinheiro. Você não, você quer vender um queijo, está difícil. Você quer vender uma hortaliça, está difícil. Você quer vender um bezerro, está difícil. Você quer vender leite, então nem se fala. Você quer vender um pintinho caipira aqui, está difícil. Você quer vender um porco, está difícil. Está tudo difícil para você vender hoje na cidade. Para você vender da roça para a cidade. Está tudo difícil. Eu não sei o real motivo. Talvez seja porque ele não está tendo auxílio mais. Antigamente, na época da pandemia, estava tendo muito auxílio. O dinheiro estava rolando solto e tal. Então, estava mais fácil de você vender. Teve uma época aqui, ó, que eu estava vendendo esse mesmo frango aqui na época da pandemia. Eu estava vendendo a R$40 um frango grande desse aqui, já desse peso aqui. Hoje eu estou vendendo a R$25. Então, isso é um retrocesso para o produtor rural. A maior população da cidade tem que comprar mais barato. É verdade isso? É verdade, tem que comprar mais barato mesmo. Só que eu não sei o que está acontecendo, que o pessoal está olhando só para um lado, está olhando só para o lado de quem compra. O lado de quem vende também tem que existir, sabe por quê, pessoal? Olha para você ver. Eu mesmo não vou colocar mais frango aqui desse caipirão, que eu não ponho mais. Por quê? Porque o caipira legítimo, o caipira legítimo é o seguinte, está mais fácil de vender. O caipira legítimo, eu estou com uns frangos bons para vender ali. Inclusive postei lá na minha rede social lá, que começa com in, termina com grana, aquela que termina, começa com T e termina com toque. Eu postei lá e tá tendo muita procura aqui de vizinho meu, gente da minha cidade, que tá vindo aqui comprar o frango meu aqui, caipira, como reprodutor. Eu tô vendendo um frango reprodutor aqui a R$100 e não tem para quem quer. Eu devo ter ali mais ou menos 50 ainda para vender, que eu tenho muito, que eu fiz muito frango aqui. Então, o caipira tá tendo saída. Agora o caipirão, infelizmente,
R$25 é o preço, porque infelizmente o dinheiro do povo sumiu. E quem está tendo dinheiro é só quem tem mesmo, só a pessoa que tem condições, que está comprando e está pagando caro no frango de grande, no frango caipira legítimo desse aí. Agora, o povão mesmo, a turma que compra esse frango aqui para comer em casa aí e tal, infelizmente não está tendo condições, e a gente tem que abaixar o preço do frango, tá? Para mim vender esses frangos aqui, eu tive que abaixar o preço, porque eu vou passar ele para um atravessador. O atravessador vai abater esses frangos e vai colocar esses frangos no mercado embalado, embandejado e picado, tá? Então, é justo. Se eu vou passar para ele, é claro que eu tenho que passar para ele um valor mais barato, para que ele possa também conseguir colocar o frango no mercado. Senão, nem ele consegue vender. Então, tá saindo aqui uma remessinha de 20. São os últimos 20 que eu tenho no ponto de abate. Eu já vou levar eles agora, aproveitar que o tempo está mais fresco. É de manhãzinha. Sempre quando você vai transportar frango, você transporta nessas caixas próprias aqui, ó, para frango, para eles não sofrer. E você transporta eles de manhãzinha ou de tardezinha. Você nunca transporta com sol quente, tá? Então aqui, agora de manhã, eu vim aqui buscar esses frangos, já vou levar eles. E o máximo que eu coloco numa caixa transportadora dessa aqui, ó, é 10 frangos. Eu não sei qual é a capacidade dessa caixa aqui, mas do jeito que tá aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eles ficam bem folgados, ó. Eles ficam aí, ó. Ó, eles ficam bem mais folgados do que se eu colocasse 20 frangos aqui nessa caixa. Então, tá aqui. Tô levando pra cidade agora. Vou levar eles mais fresco, no tempo mais fresco, para que eles possam sofrer menos, né, pessoal? Porque, afinal de contas, nós temos que tratar bem dos nossos animais. E fica aí para você a experiência aqui do sítio Capim Boiado, né, com esses animais, com esses frangos aqui, com caipirão. Por enquanto, não vou colocar caipirão mais aqui para criar. Vou mexer só com caipira. Agora vou mexer 100% com caipira. Porque apesar do caipira ser um frango que come menos, que come mais, engorda menos, é um frango que tem uma conversão alimentar pior do que o frango caipirão melhorado. E ele está dando mais rentabilidade porque o pessoal não tem dó de pagar o valor que você pede. Nesse aqui, infelizmente, o dinheiro do povo sumiu. E enquanto o dinheiro do povo não voltar, eu não coloco mais caipirão aqui, tá? E isso está acontecendo, não é só com essa questão, não. Está acontecendo com muito produtor aí. Produtor que planta hortaliça está desistindo. Produtor que cria porco também está desistindo. Esses porcos aí que não conseguem vender. O produtor que está sendo desvalorizado, ele está, infelizmente, está desistindo da atividade dele para poder fazer outra coisa. Eu não vou desistir do meu sítio. Meu sítio vai continuar aqui normalmente. Só que com essa criação de frango caipira aqui, caipirão, no momento atual do Brasil, eu aqui na minha cidade, para mim, olha bem, para mim, aqui na minha cidade, para mim, no meu mercado local, na minha micro região, não está compensando criar. Já compensou demais em outras épocas. Agora não está compensando. O dia que o dinheiro do povo voltar aqui na minha região, eu volto a criar, porque aí compensa mais, tá bom? Volto a explicar de novo. Quem quiser meter o pau em política aí, mete. Quem quiser falar que é culpa de fulano, fala que é culpa de fulano. Eu não vou entrar nesse mérito. Eu estou simplesmente expondo para vocês o meu sentimento como produtor rural. Inclusive, isso aconteceu no leite. Quando o leite não estava dando resultado que eu esperava, eu parei com o leite e comecei a fazer outras atividades. Eu acho que é isso que você tem que fazer também. A melhor coisa que você faz quando uma coisa não está dando certo na sua chácara é você tentar outra. Dessa forma você vai se adequando melhor ao mercado e aquilo que você precisa fazer para você ser feliz aí no seu sítio. O que não pode é você ficar prisioneiro da atividade reclamando dela. Então, eu agradeço demais esse lote de frango aqui, tá? E sou muito grato a eles de terem ficado aqui, terem me dado essa oportunidade de fazer vídeo para vocês. Mas, infelizmente, a situação nossa não está das melhores para quem está criando, para quem está tentando comprar ração cara para depois vender um produto barato, beleza? Essa foi a experiência aqui do sítio Capim Boiado com o caipirão. Não deu prejuízo, deu lucro de R$5 por cabeça. Eu não estou colocando isso aqui em conta aqueles que morreram, que o lobo veio cá e comeu. Não estou colocando isso na conta, não, tá? Isso aí é outra história. Eu fiz a conta de acordo com a realidade atual desses frangos aqui. Se aqueles tivessem, aqueles que morreram, que foram devorados aqui, que as 30 cabeças tivessem aqui, tinha aumentado seu lucro, Fabrício? Não, pessoal, ia ficar a mesma coisa.
Então, quer dizer, no, na realidade, meu prejuízo, eu tomei um prejuízo aqui. Mas eu não posso colocar a culpa nesse prejuízo no mercado, porque teve um animal que veio cá e comeu aquelas 30 cabeças. Se eu for analisar o mercado isoladamente, sem aquele ataque predador aqui, R$5 por cabeça, não é um lucro bom. Acho que não compensa pelo desgaste que você passa. E você ainda corre o risco de vender isso aqui para uma pessoa que não paga. Outra coisa que eu espero que vocês entendam também é o seguinte: vocês vão vender produto seu, frango, esse tipo de coisa, é à vista, tá? Não vende isso aqui a prazo, porque você corre o risco do cara comprar isso aqui de você, depois ele não conseguir vender porque o dinheiro sumiu do mercado, e aí ele vai falar para você: ah, porque o povo não tá pagando, porque o dinheiro sumiu, e você vai ficar no prejuízo. Então, se for para ficar no prejuízo, fique com o frango aí na sua casa. Abata e você consuma. Não põe na mão de outro aí para receber depois, não, porque o mar não tá para peixe, não, tá? As coisas estão muito difíceis aqui no Brasil. Que Deus tenha piedade de nós brasileiros e que mande uma solução para nós. E que toque na cabeça desses políticos, tanto de esquerda quanto de direita. Vocês tomam vergonha na cara de vocês, vocês ficam brigando entre vocês, é esquerda brigando com direita, é esse governo que está aí também, que só fica preocupado com o governo passado e que só fica o tempo inteiro falando do governo que passou. Toma vergonha na cara de vocês, senhor. Vocês têm que trabalhar para o Brasil e para frente. Esquece o governo que passou e vamos comandar esse Brasil aqui, porque senão nós vamos parar. Nós vamos ter que... O pequeno produtor vai quebrar e não vai aguentar. Tá? Esse é meu recado aí. Não estou dando recado para eleitor nenhum, não. Estou dando recado é para o governo mesmo. Vocês aí, os políticos. Inclusive vai ter eleição aí para prefeito, vereador. Vocês tomam cuidado, pessoal. Porque agora vai chover de vereador e candidato aí batendo sua porta. Gente que nunca apareceu na porta da sua casa, agora vai aparecer lá. Esse é meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.